E já amanheceu e agora estamos aqui na rua das ambulâncias, né? Tanta ambulância. É ambulância por todo lado. Vem aqui o nosso cafezinho da Tesco. Vamos ver o Museu da Guerra. Quase 3 euros custou o café. Este pessoal aqui. Tanta ambulância, hein? Já viu isto? Já viu isto? Grande carrinho aí para isto. Builder's Head. Construtores. E depois prédios. Mas eles aqui não penduram roupa. Como nós em Portugal. E em Espanha. Não penduram a janela. Estão a ver? Isto também que o frio faz aqui. São 9 horas da manhã. Agora esta se foi. Vamos jogar aqui o coço fora. Ok. Not on your street. 50 pounds. Dá um pouco mais de 50 euros. E o Kevin está ali com o GPS. Podes ir continuar, Kevin, que eu vou continuar atrás de ti. Continuando, não é? Avancemos, avancemos. Com estas ruas londrinas. Museu às 10 horas, são agora neste momento. Quantas? 9h41. 19 minutos. Talvez esteja a fila. Está um dia de semana. Vamos ver se está com a fila ou não. Máquinas de guerra. A filmagem do museu, vejam o posto aqui no canal, a filmagem que fizemos aqui por Inglaterra, muita coisa filmada. London Bridge. Teria sido aquela nova, a ponte antiga, romana, quem sabe. Ah, por isso aponta-se por aquele lado, está ali, a ponte daquele lado. Estão a ver, lá ao fundo? É? Lá ao fundo estão a ver a ponte? Aí vai sair, meu amor. Essa é outra volta, ainda não é agora. É que vamos lá ver a ponte. Ali tem o hospital, London Bridge Hospital, o hospital da ponte de Londres. É para aquele barco, mas temos que ir lá ver aquilo depois. Vejo no outro vídeo, que é o barco. E o London Bridge também está o vídeo já feito. Podem ver. Vamos ali ver aquela capela. Aquele helicóptero. O helicóptero vem aí. Os autocarros, o bus, londrinos. Duplo andar. Dois andares. Só aqui tudo com uma, um copo de café ou chá, mas é chá, né? Que eu gosto muito. Make tea not war, é o lema deles.
muitos gajos. Olha. O Clipper. Um dos Clippers, olha aqui. Vamos lá ali para aquela igreja. Vamos olhar para este barco. Interessante, não é? O que é que será este barco? Tem de madeira também. O que é isto? Aqui. Ajuda a restaurar o barco. Ah, sim. Estou na restauração do barco. É restaurar o barco. Seis por pessoa. Estou na restauração do barco. Ok, ok. Muito bem, muito bem. Já dá para passar por ali? Pois, falta um mastro ainda. Não tem uma história assim do barco. Goed, waar zijn we hier? We zijn er in de buurt van Klink Prison. Dat is de overkant van het water van de stad. Estou do lado a caminho, Kevin. Isto aqui. Todos os dias vão dar a Roma. Oh, quem tem boca vai a Roma, né? Temos que dizer. Então, Kevin, viste a viver aqui em Londres? É? És capaz de viver? Vai ver se, agora com um pouquinho tem saída. Queres ver? Como estamos lixados? Ora não! Vou dar para trás. Eu já disse. Agora. Então andamos para trás, olha. Bonito, não é? Estamos aqui junto à margem do Tâmes, do lado sul. E temos aqui um barzinho deste lado, do lado direito. A âncora. Mais fish and chips, isto o pessoal gosta muito de bacalhau. É só construção, só alguém destas construção aqui ao lado. É só construções. Há um avião lá ao fundo. Já vamos, depois que andamos nele. Depois até dá para andar nele, mas não quer saber. O globo de Shakespeare, onde faziam aqui antigamente. É, este é para onde pulo. É aqui para estar. Vamos lá. Information, Education, Shot. Education, não. Box Office. You have to pay. You have to pay to see. Okay. How much? Yeah. Se queres do outros, você globo do nosso tour. What is the price? The tour? Only tour. Yeah, only tour. Okay. Forget it. Bora, Kevin. Não. Não queremos cá. Excursões. 25 pounds para uma excursão. Ah, ok. To be or not to be? Not to be. Bom, então vamos terminar por hoje as gravações. E numa destas casas viveu o famoso Charlie Chaplin.
Vamos lá ver se conseguimos achar qual é a casa. Julgo que é aqui do lado esquerdo. Procurar a casa de Charlie Chaplin. Uma delas, onde eu vivo, não é? Lembra-se dos filmes mútuos? Dá os sapatos de lado. Isto é uma igreja. Aqui não foi certeza. Isto é ali mais para o lado. Aí para as casas. Vou procurar uma placa, que costuma ter uma placazinha a dizer onde é que é. De cima para a frente, com certeza. Aqui não se vê na placa nenhuma ainda, mas se vocês encantam, vocês veem uma placa que não vejo nada. Não. Até agora nada. Vou montar uma placa assim azul, ou de uma cor aqui. Em princípio, se não nos estamos enganados. Mas até agora não vimos nada. Nem de um lado nem do outro, não é, Kevin? Será que fomos enganados? Nem encontramos aqui placa nenhuma. Raios. Onde é que foram meter o Charlo? Não. Bem, tenho que ver outra vez o GPS. O gajo desapareceu. Pois. Aqui não está nada. É segurança. Aquela placa. Do outro lado também não tem nada. Teremos falhado a rua. Então vamos verificar qual é que era a rua. Este aqui é o quê? Mall Street. Outra vez, vamos lá verificar aqui no GPS se é esta rua mesmo. O GPS está a dizer que é do lado esquerdo, não é do lado direito. Raios deste GPS que fica ali frente à igreja, mas é do lado contrário. Então vamos lá ver se conseguimos encontrar agora. Frente à igreja, deve ser aquela casa, está ali, aquele prédio. Deve ser uma coisa daquelas. Vamos lá tentar ver se achamos. Isto é para alugar, tolete. Quer dizer, para alugar. Bom, até agora aqui não está nada. Vamos botar uma placazinha assim, meio redonda. Mas não. Mas à frente é a igreja, segundo estava ali a dizer. Está aqui uma placazinha qualquer. Aquilo é um alarme. Não. Ainda falta muito. Ou acertamos ou falhamos. Não estamos a encontrar nada. Devia ser uma casa destas aqui, talvez. Diz aqui muita coisa, mas não diz. Diz nada. Ah, está aqui qualquer coisa. Eu vi que diz aqui esta. Não. Maxwell. Cara, foi outro senhor que me deixou aqui. Foi o Maxwell. Não foi o Charlie Chaplin. Também não sei quem é o Maxwell. Mas irei colocar diante. Aqui a foto do. Parece que falhámos. O Charlie Chaplin. Só encontramos o Maxwell. Morou aqui. E agora vamos andar de teleférico, meus amigos. Vamos montar, montamos ali, vamos até outro lado e voltamos. Então vamos lá. Vamos lá mais uma aventura do Almas Adventures, que é este canal. Olha para isto, meus amigos. Porra! Que é a pensar que nós estamos? Estamos a vida toda para isto, pá. Com o caneco. Só para a fila. Este pessoal aqui não pode ter nada, pá. Isto aqui é só ganhar em todo lado. Fogo! Só para a fila, só para dar uma porra destas. Oh, caraças! Isto é para ver o que eu moro e tal, para andar nesta bodega. Diz se eu vou pagar uns 20 euros ou coisa que seja. Olha o tamanho da fila. Epa! Estes britânicos fazem pelo menos. Epa, mas vai para trás, vai para o caraças. Que caneco. Parece que não foi esta, vamos ter que esquecer. O que é bocar que isto? Nossa paciência para dar espera não é muita. Vai ser só a terceira coisa que vamos angular para não fazer. A outra foi o da Lego. E o. Qual é o outro? Era Lego o quê? O Lego.
Era o Lego e o M&M's Wolf, agora este aqui, o Cable Car. É. Nós nem temos paciência para estar, hein? Não temos paciência para estar nem coisa. Mas estão a ver já como é que é. Para estar em fila de espera. Vá. Até já, agora vamos comer qualquer coisinha. Vamos pegar um cinemazinho e até já. E temos aqui uma marina. É para aquela cúpula, está engraçada. Para o pessoal não apanhar chuva, né? Aqui, vamos ali ver mais uma atração. Está para todo lado. Como filmamos aqui a marina toda, já estava a mandar ali por dentro, mas vamos por aqui. É o tipo de barcos. Vamos ver se são grandes barcos. Maute. E aqui vai The Tower Catherine. Pela Torre de Santa Catarina. Diz ali um curador. Antigo, né? Que agora já não sei, né? Que agora já está aqui só por estar. Antigamente amarravam aqui os barcos. E é este cais aqui. Nós estamos aqui. Leitor de relógio ali em cima. Aqui a capa. Era antes dos antigos, estava ali para ancorar com a corda. Qual é? Pois é, estava a ver a cúpulazinha, que é para não apanharem. Estou a ver aqui a cúpulazinha, este aqui. Que é para estar ali na boa, no relax. Se há alguns até não sei, que saem daí. Estou aí já para as pessoas morarem, estes grandes. Também está muito engraçado. Cada barcarrão é meio com um apartamento aqui. Também devem ser pagar um belo dinheirinho para sair aqui o barco parado. Deve um furo de espera do caralho, seja para isso. Vai ser quase servido a armazém, vai lá. Está tudo abandonado do lado. Que porta, toda blindada. Tem um código com certeza. Aquila René. Cumar. 2 minutos. Vou passar para o outro lado, né? Isto tanto faz. Vamos ver também outra parte. Isto é uma parte grande. Depois de barco. Ah, para passar mesmo. Um bom carro. Para quem gosta, um Porsche. Este é um Porsche, não é, meu amigo? É um Porsche 911 Turbo. Ainda por cima deve ser do caso, Good Guy. Até pagou a matrícula. Vê lá. Até pagou para ter uma matrícula personalizada, vejam lá só. Deve ser. É? Até pagou para a matrícula personalizada. Fiquei vendo agora, quer tirar uma foto. E flores aqui todas engraçadas. Da portão lá com os elefantes. Ali é assim uma pressão. Aqui as flores, enquanto o Kevin está ali tirar uma foto ao Good Guy. O GPS, temos que ir para ali. Pega. Vamos por o sítio mais bonito. Então o sítio mais bonito é... Por ali acho que não dá, né? Ali está fechado, né? Ali está fechado, tem que ir por aqui. Por aqui? Sim, mas por aqui, não dá para ir por a volta por ali? Não dá, não. Não dá? Ah, dá. Dá. Bora, vamos lá por ali, para aquele lado. Só para filmar esta parte. O que é isto? De Finlays. Ah, era para fazer como era o comércio de chá. Era o comércio de chá. Há barcos aqui deste lado. Já vou filmar 8 minutos. Quero fazer um vídeo completo no YouTube. Gosto muito dos 8 minutos de filme.
Eu vou filmar aqui 8 minutos, vocês também gostam. Olha a Otília ali, estes mastros. Há tudo um pouco. Estou a ver, olha, a típica roupa marinheiro, roupa desportiva. Temos aqui um limpador de barcos com os seus produtos, limpeza, de higienização. E temos uma de produtos natural. Cozinha natural, que é comida natural. A restauração. Hambúrgueres, comida e os areios. Mais hambúrgueres daquele lado. Este barco. Galaxy. Ali está o capitão. Está-se a preparar. Estou a fazer manutenção. Isto hoje é um domingo. É que eles estão ali. Então ali também está a preparar também. Apanhar o solzinho. Está a fazer um pato, tinha um patozinho ali. Está a ver aqui um pato? Um patito. Café Rouge. Está, dá um francês este aqui. Aberto todo o dia, Café Rouge. E o ping-pong. Temos ali mais. Passar por ali. E aqueles que todos conhecem, aquela fortaleza. Como é que se chama aquilo, Kevin? Como é que se chama aquela ali? Conhecidíssima? Grande no GPS? Eu acho que assim, agora tenho uma branca. Esqueci-me. Peguei no YouTube. Não diz nada? Torre de Londres. Vamos lá passar. Mais uma vez, a Torre de Londres, e é para ali. Eu fico aqui mesmo ao pé da Torre de Londres, estão a ver? A Torre de Londres. Vamos agora por ali, por aquele lado. E vocês têm depois o resto do filme, com a ponta a levantar e tudo. Paris, Torre Eiffel, Paulo. Bem-vindo a Veneza. Nos encontramos no Sara. Estamos no Marrocos. Da Serra de Navarro, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.